Para comemorar os 100 mil amores no canal, bora fazer um bolo fit. Quer ver? Continue aí e bora lá, meu gente! Olha o bolo como fica por dentro. Olha a massa como fica, minha gente. Super molhadinha. Vou provar agora. Bora pra parte melhor, né? Caiu meu morango. Cachorro comeu. Gente, delícia. Delícia. Façam e provem, porque maravilhoso.